Olá, Cassiano Bittencourt aqui, só para vocês saberem o que eu falo aqui, faço aqui pura e simplesmente a minha forma de investir, as minhas opiniões sobre investimento, não é de qualquer forma, modo, em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo de merc do mercado financeiro. E agora o vídeo, valeu! Olá, Cassiano Bittencourt, pelo Visão Estrategista, neste momento, para analisar a PETS, a operação, uma rede de lojas e centros veterinários de estética animal. Sim, estética animal, contando também com marcas próprias, que é uma parte bem relevante de produtos, tá? Primeira análise com ela no portfólio é essa daqui, tá? A análise do primeiro trimestre que se encontra aqui embaixo na descrição com explicação da visão desde o IPO, que já tinha sido a primeira análise, versus a decisão de compra naquele trimestre, trimestre passado, tá? Desde a última análise, o ativo vem em forte queda, que já vinha de uma forte queda no primeiro trimestre, tá? O que coloca o mesmo em uma operação em uma posição, desculpa, bem interessante, tá? onde a gente tem um ótimo alinhamento estrutural, e isso vai ser explicado durante a análise, com forte desconto no, desconto no preço, como a gente consegue ver aí na tela. Tá? Os resultados do trimestre vêm pressionados, tá? muito pelo momento econômico, que afeta o varejo como um todo, como a gente tem visto em várias análises, tá? a gente tem uma redução do bolo de consumo como um todo, e aí acaba justamente é, ficando complicada a manutenção do crescimento da operação, certo? Isso aí acaba exigindo... Sempre um ganho de market share, ou você não consegue, provavelmente, crescer aquele faturamento, certo? Mas não me incomoda, dado o horizonte tá? de inflexão do macro, quando a gente vê ele, por exemplo, refletido na redução dos juros, tá? que é causada pela, pelo arrefecimento contínuo da inflação, solidez estrutural e resiliência operacional da empresa aqui em questão, tá? e o foco no longo prazo pela gestão. Tá? A gestão essa aqui, confrontada com o aumento da disputa no mercado. Com redução do bolo pelo, pelo cenário atual pressionado, como comentado, tá, coloca como prioridade proteger o market share, tá, de, da forma que tiver que ser feita, colocando o longo prazo na frente do imediatismo e de curto prazo. O que eu vejo como maravilhoso por dois motivos. Tá, primeiro, porque garante o um futuro, um futuro engatilhado, para aproveitar a melhora do macro que está em processo de, de acontecer, e, além disso, abre um desconto cavalar no preço do ativo. Para alocação, que é o que a gente tem visto continuamente. Então, sim, margens muito possivelmente vão apertar, resultado muito possivelmente vai pressionar um pouco mais, mas a sobrevivência é nossa, tá? pela solidez do posicionamento do merc no mercado da marca tá? e, a, e o fato dela ser caixa líquido para segurar justamente é, a pressão econômico-financeira nesse período mais pesado, o que ocasiona. Uma espremida dos pequenos eh, das pequenas operações, pequenas pet shops e blá blá, blá tá? com a operação, a PETS no caso, saindo do outro lado dessa onda com melhor posição. Ergo por conseguinte, pressão sobre o preço do ativo no curto prazo será usado para compor posição maior no portfólio, compradíssimo na briga que vem pela frente. Tá? Antecipando a pergunta sobre a isenção dos 50 dólares para importação. De produtos é, basicamente da China, ali. Tá? Já temos escritório na China. Tá? Em último caso, se continuar essa palhaçada, a gente joga a operação para lá e aí começa justamente a ter uma, um centro lá de distribuição e aí vende online abaixo de 50 dólares e fica enviando como se fosse uma Shin da vida, uma, uma AliExpress ou qualquer coisa do gênero. Mas, como disse inúmeras vezes e como é corroborado pela visão da gestão, é insustentável. Essa medida de isenção de tributo. A gente já está, inclusive, vendo a discussão mais recente de como lidar com isso para trazer algum tipo de isonomia tributária entre operações aqui do Brasil e lá de fora, senão a gente está financiando emprego em outro país, certo? É. Muita água, então, para rolar ainda nisso daqui, não vejo como preocupante. Falando tanto da gestão, aqui um parênteses: tá? no começo do Conference Call, da, da, da conferência, a gente vê ali a gestão na defensiva. Tá? Eu entendo a posição deles de meio que ah, ter que agradar a acionista e tal, não sei o que mais, porém, entretanto, todavia. Não vejo necessidade de ficar na defensiva sobre decisões estratégicas. Tá? Nenhuma necessidade de ficar tentando agradar papagaio de pirata, nem corneteiro de curto prazo. Tá? O foco é estrutural. No longo prazo, que é o que eles têm, entendeu, entendeu. Não entendeu, não concorda, não gostou, vende, não pentelha. Certo? No final do qual o gestor mostra os dentes. Aquela é a vibe que tem que seguir, na minha visão. Tá? Avançar direto na jugular e ponto. Em outros fatores operacionais, a gente tem o direcionamento do segundo trimestre de 2023 na tela, tá? só para dar um pouco de noção do que eles vêm ali, basicamente aqui um grande resumo do que foi dito até agora. tá A gente tem aí para o pause. Na sequência, a iniciativa de Brand Refreshment é bem positiva, tá mas o efeito deve ser sentido muito mais no longo prazo, tá com melhoria do cenário, e aí sim a gente tendo efeitos do que foi consolidado como marca hoje num mercado com, com, com menos pressão. É, de preço, de custo e mais uma questão de fato que possibilite é, a questão das marcas, o aspiracional e por aí vai. Tá? As marcas próprias, por sua vez, têm forte relevância já no momento. Tá? 24% do share total das vendas são de marcas nossas da PETS. Tá? Em franco crescimento, a gente tem 5 pontos percentuais de crescimento versus o mesmo período no passado, com margens mais fortes, o que é muito positivo. Temos aí mais dados sobre isso na tela. Ponto de curiosidade e observação. É o plano de saúde, tá? Forte potencial, como a gente vê pelo comparativo do mercado americano e mercado brasileiro, mesmo com pequeno delta, ainda assim comparativamente é um crescimento é, potencial muito grande, com contratação de profissionais da área de plano de saúde para a operação da PETS, para tocar isso daqui desde o começo, tá? mas esse tipo de coisa sempre me deixa um pouco tenso. Tá? Sinistralidade, modelagem com relação a custo, modelagem matemática, tá? Sempre tem como desandar. Um bom exemplo são algumas financeiras de varejistas que a gente viu indo para um lado errado. Então espero que eles façam isso daqui, da mesma forma que eles fazem todo o resto, que é de uma forma bem estruturada, sem pressa, tá e tocando o negócio, mas a gente vai acompanhando e observando sem pré-julgamento, mas acompanhando, observando bem de perto, porque essa parte aqui eu quero ver ponto a ponto ali. Tá? A parte que atrapalha a análise é esse tipo de coisa aqui. Tá? Tira completamente a concentração, pela vontade de apertar e amassar essa coisa vesga que está na tela. Até esse momento eu não sei o que estava escrito nesse slide que tem essa foto. Brincadeiras à parte, a gente segue com o do Diligence, que mostra um resultado pressionado mas resiliente, tá? porém resiliente. O faturamento com crescimento de 18% versus o meu período do ano passado. Quando eu olho sem same source, sales, vendas nas mesmas lojas, é, a gente vê uma queda, tá? por momento, uma queda contínua, né? na verdade, por pelo momento econômico vivido, nada que eu veja como preocupante. Tá? a abertura do digital mostra consistência na entrega. Algumas iniciativas ali na lateral para melhoria e ajustes, tá? A gente vê ali algumas coisas que eles fizeram para justamente azeitar aqui a parte do digital. Margem bruta com redução versus o assim, do no passado, em grande parte pela consolidação da Petix, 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 como eles quiserem chamar, eu não lembro como é que eles chamam na teleconferência, que que é uma operação industrial, tá? Então opera com margens brutas consideravelmente mais baixas. O resultado, mesmo assim resiliente. SGNA, vendas, despesas com vendas, gerais administrativas com melhoria year on year, tá? Detalhes na lateral sobre o ganho de eficiência da operação, sempre cuidando ali para manter a operação é, continuamente voltando bem. O EBIT ajustado com subida de 5,9% year on year, o que causa uma queda de margem verso o mesmo período do ano passado, ainda assim muito resiliente. Tá? E aqui vale observar o percentual forte de lojas em maturação. Tá, que a gente vê aí na tela, o que naturalmente vai melhorar a margem com o passar do tempo. Só da loja maturar, a gente vê aí o quadro ali de margem natural à medida que os anos vão passando, de margem média à medida que os anos vão passando, a gente vê que claramente isso daqui vai ter uma melhoria contínua à medida que a gente tiver a passagem do tempo e a maturação das lojas. Lucro líquido com queda de 25,1%, basicamente pelo forte aumento na amortização, pelos causados, esse aumento da amortização causado de 37% alguma coisa por cento, causado pelos fortes investimentos e que, mais importante, é não caixa. Tá? A mesma questão que a gente comentou 350 mil vezes na Ocean Pact e que o mercado insiste em não compreender. Zero problema. Tá? o Fluxo de caixa operacional forte, tá? robusto, com racionalização dos investimentos. Nesse momento, o foco aí na briga é, de market share, já fizemos um investimento agressivo, não tem a necessidade de agora. É, a contínua expansão e manutenção da posição de caixa líquido que garante é, tranquilidade nesse período de, de, de possível engalf, engafinhamento aí com, com competidores, certo? O que nos coloca em posicionamento bem engatilhado para a briga. A minha posição está aqui do lado. tá finalizando aqui a operação resiliente. Ah, diga as de passagem, se não me engano, ali é dobrada ou triplicada a posição. É só ver rapidinho aqui. Foi dobrada a posição... No 666, os preços que eu escolho são incríveis. Finalizando a operação resiliente e bem estruturada, tá? Com descasamento forte no preço, que abre uma dinâmica de aumento de posição com foco no longo prazo na contramão do mercado, que é o que paga bem, certo? A grana que eu faço aqui em geral é quando eu tô na contramão. Pressão sobre o preço do ativo no curto prazo será usada. Para compor posição. Compradíssimo na briga pela frente, que venha, competidor, mercado do vendido e por aí vai. E dúvida? Dúvida eu estou sempre no Instagram, investir com sim, só ir lá falar comigo. Não trago a pessoa amada, mas sempre lá tirando dúvida. E vale lembrar que quem aprende a essa bolsa opera. Com um mero detalhe, um grande beijo a todo mundo e nos vemos aí nas análises. Valeu, galera, beijão!